Você tava aí roubando meu macarrão, né? Olha, uma já saiu até correndo lá. Isso aqui. Não. Escapar a câmera desse suporte aqui vai pra dentro da panela. Nossa, 20 minutos. É que eu vou. O bicho já tá grandão. Olha lá, boiou o olhinho e já tá pronto. Que é, filho? Uhum. Olha, segura aí. Só cuidado, mas não vai. Não, que senão cai. Deixa. O cameraman. Ih? Vê se eu tô Pagou aqui pra. Fogo. Tô aqui pra ajudar, sabia? Não, comentário, já. Melhor. Thank you.
aqui. Então come. Você quer comer o primeiro? Bastante peixinho. Quer? Tá bom ou tá pouco? Hã? Come aí, hein? Vou experimentar aqui, ó. Pegar o peixinho também. Não come aqui, não. Macãozinho que não é vegano, mas faz em casa. Muito bom, bem. Bye. See you next video.